Brechones, tudo bem com vocês? Estou de volta para mais um Brechó Online, diretamente do Mama Shop Brechó. Então já pega o seu baldinho de pipoca que o nosso garimpo já vai começar. Chegou aqui agora e ainda não é inscrito no canal, aproveita, já se inscreva, já deixa aquele super like que ajuda bastante na divulgação do vídeo, ativa o sininho, comentem bastante, para vocês poderem não ficarem por dentro de tudo toda vez que eu soltar um vídeo de garimpo por aqui. E me siga lá no meu Instagram, vai subir o QR Code do meu Instagram aqui para vocês, o meu Instagram pessoal, @mamaschulze. O meu Instagram aqui da loja, @mamashopbrechó. Pega a câmera do celular, mira aí no QR Code, já vai abrir. Você já começa a me seguir para não perder nenhum garimpo e nenhuma novidade. E ó, já tá sabendo? A gente agora tem site, www.mamashopbrechó.com.br. Vai lá, me segue, acompanha. Tô sempre postando coisas por lá. Vão entrar bastante. As peças, as sobras aqui dos vídeos vão ser cadastrados por lá também. Lá dá pra fazer sacolinha. Dá pra vocês, se quiserem já enviar, vocês já podem enviar. É super tranquilo, hein? O nosso brechó online acontece toda segunda, terça e quarta. A gente mudou a data do vídeo. Não temos mais brechó online de sexta. Agora é toda segunda, terça e quarta, às 9 horas da noite. Deixa marcadinho, põe na memória do celular, na agendinha, pra dar aquela pitada, pra você não esquecer e vir aqui garimpar comigo, se divertir, dar risada. É, a gente fica super animado aqui, gente. Tem chat rolando, é super legal. Então venham, hein? E quer saber como é que faz pra comprar no brechó online? Gente, é super, super simples. Presta atenção que eu vou explicar num videozinho aí pra vocês detalhadamente. Meu Deus, como é que eu faço? Como é que funciona as reservas? Como que eu faço pra comprar? Gente, é super simples, nossos vídeos são gravados. Eles entram com um chat ao vivo que tá rolando aí do lado. Vocês sempre perguntam como é que abre o chat. Enfim, aqui embaixo, bem aqui embaixo, vai estar escrito comentários. Vocês vão correr pro lado, aí abre o chat, tá? É assim que funciona. Antigamente era um ícone que você clicava, mas agora fica os comentários. Em algumas pessoas vai ter só o comentário, em outras já vai estar no chat. Mas caso não esteja, só correr pro lado que abre o chat, tá? O chat ao vivo, eu vou mostrando as peças pra vocês. As peças são medidas, porque a gente não pode ficar confiando só no tamanho da etiqueta, porque às vezes a peça é ajustada, tá bom? Então eu vou falar as medidas. As peças são numeradas, peça 1, peça 2, peça 3. Mostrei a peça 1 aqui, falei as medidas. Ela vai ser liberada pra venda no chat pelo Projeto Malar, que é a nossa moderadora aqui do chat. Ela vai colocar aí no chat peça 1. A primeira pessoa que falar que quer a peça embaixo da numeração é a pessoa que vai levar, que vai ficar com a peça. E aí, o que vocês vão fazer? Vocês vão aguardar a confirmação da Yael, e a Yael vai confirmar com vocês, que é o Projeto Malar, tá? O nome dela é Yael. Ela vai confirmar a reserva com vocês. É, então, sempre fiquem lendo o chat, é importante, tá bom? E é isso, gente. Aí fez a reserva, manda um WhatsApp. Se for a primeira compra, o WhatsApp vai ficar aí na tela o tempo inteiro, até o final do vídeo. Manda um oi lá pra gente. Fala o nome que você usa aqui no YouTube, que aí a gente consegue. Mais um brechó online, mais uma semana começando. Hoje, segunda, muita peça legal pra vocês. Ó, hoje a gente tem sapato. Temos roupas, temos dois pares de sapatos. Roupas, hoje a gente não vai ter bolsa, tá? Mas, ó, essa semana tem muita coisa legal, fiquem aí. Lembrando que a gente tem vídeo aqui toda segunda, terça e quarta, às 9 horas da noite. Deixa anotado na agenda pra não esquecer. Segundo recadinho, fez a sua primeira compra, sua primeira vez aqui no vídeo. Quer saber como funciona? A gente explica aí um pouquinho antes, mas é importante que você mande um WhatsApp pra gente. O WhatsApp tá aí na tela, 1194-211-3057. Entre em contato pra gente conseguir finalizar a sua reserva. A gente não consegue aqui no vídeo explicar como é que funciona direitinho. Enfim, até pelas nossas trocas de informações, no WhatsApp fica melhor. Então, manda mensagem lá pra gente, ok? E vamos começar, gente? Eu vou começar mostrando aqui a peça número 1. A gente tem esse Pipitu da Arezzo. Ele está em ótimo estado, ó. Ele é um azul marinho, tá, gente? Tá R$22,00, tamanho 37. Da Arezzo. R$22,00, tamanho 37, R$20,00, gente, perdão. Peça 1,
R$20, tamanho 37. Lindo, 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 da Arezzo. R$20, eu falei o preço errado, tá? Peça número 2, agora a gente tem uma Annabella da Schutz. Ela é bem alta, tá, gente? Bem alta, linda, de notebook. Um begezinho bem clarinho. Tamanho 39, R$20 a nossa peça número 2 da Schutz. Linda, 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 pra vocês arrasarem. E agora vamos começar, já vamos entrar nas roupas, hein? A gente já mostrou aqui 2 sapatinhos pra vocês. Vamos começar com as nossas lindas peças de roupa. Peça 3, eu tenho um camisão branco. Lindo, lindo, lindo. Ele tem uma textura no ó, o desenho dele tem tipo umas listras, estão vendo? Ele é a nossa peça número 3. Ele tá a R$20 e ele tem 111 centímetros de busto. O tecido é um algodão, tá? Peça 3, R$20, 111 de busto. Maravilhoso, um camisão branco para vocês arrasarem. Peça número 4, temos agora um cardigan de tricô. Ele é um cardigan mais curtinho, tá, gente? Ó, ele fica mais curtinho, super lindo, ó, para usar assim com vestido mais longo, eu super gosto, acho que vai ficar bem bonitinho. Ele é a peça 4, ele tá só R$18 e ele tem 97 centímetros de busto. Peça número 5, temos agora um vestido marrom de viscolaicra. Lindo, gente, ele tem essa parte aqui de cima bem soltinha. Maravilhoso, tem um pouquinho de golinha bobo, a sainha aqui mais rodadinha. Ele é a peça 5, ele tá a R$26, tem 125 de busto, 100 de cintura, 111 de quadril, 112 de quadril. É o que eu falei, ele é um pouquinho maior em cima, ó, porque ele não tem costura, ok? Mas aí o quadril até 112. E o comprimento dele é 86 centímetros, ele é um vestido mais curtinho, mas também nada impede de vocês agora no inverno colocarem uma meia calça, um fio mais grosso, uma legging, colocar com uma bota, um cano alto, jogar um super colar aqui. Pode botar até uma segunda pele por baixo, vai ficar bonito. Ok? O tecido é uma viscolaica, peça 5. Peça 6, temos essa calça branca. O tecido parece um meio pelitizado, tem um pelinho gostoso. Ele parece um veludo cotelê, tá? Não é um veludo, mas lembra, só para vocês entenderem. Ok? É uma calça branca de alfaiataria. Peraí, deixa eu só achar a etiquetinha dela, que deve estar bem aqui na presilha. É a peça 6, está a R$22. Tem 108 de cintura, 120 de quadril e 102 de comprimento. Maravilhosa a nossa peça número 6. Uma calça branca é sempre uma calça branca. Eu sempre falo isso pra vocês. Vai combinar com tudo. É um look, né? É essa calça aqui dá pra gente colocar de repente com um top bonito, enfim. Próxima peça, a gente tem agora uma blusa. É uma blusa decote ciganinha. Ok? É a nossa peça número 7. R$23, 108 de busto. Ela é listradinha, gente. Vermelha e branca. Ó, ela é assim. Super bonitinho, olha só que fofa. Maravilhosa, vai ficar um arraso com a calça branca. Ela é a nossa peça 7, R$23, 108 centímetros de busto. Próxima peça, peça número 8. A gente tem uma camisetinha do Mickey, bem basiquinha, ok? Uma malinha, gente. Tem um detalhe, olha aqui, deixa eu mostrar o decote pra vocês, ó. Assim, ó. Ok? Super linda. Ela é a nossa peça 8, tamanho GG. É R$18. O busto vai de 104 a 114 centímetros. Tecido estica, ela é bem bonita. Uma camisetinha preta do Mickey Mouse. Ela tem um pouquinho de bolinha, tá, gente? Peça número 8, R$18. Peça 9, a gente tem agora uma polinho da Aeropostale. Peça 9, R$20, busto de 96 a 104. Uma polo da Aeropostale. Ela tem bastante elasticidade, tá, gente? Bem bacana, uma blusa mais descontraída. Ó, da Aeropostale, tamanho G. Tamanho G, R$20, peça 9, busto de 96 a 104. Peça 10, temos agora um blazer lindo, gente. Um blazer
um verde mais clarinho, um azul, não sei, cada um fala uma cor, né? Ele é da Barretts. Ele também é um blazer um pouquinho mais curto. Ele não é forrado, mas ele tem ombreira, ok? Ó, e ele também tem uma textura no tecido. Ó, tipo umas listras. Ele é a peça número 10. Ele tá a R$30 e ele tem 96 de busto. Peça número 10. Linda essa cor, gente. Dá pra fazer uns looks aí bem lindos também. Pra usar, ó. Eu vou colocar aqui com o meu vestido. Essas peças um pouco mais curtas, elas funcionam bem com um vestido longo. E aí você, ó, meu vestido é um vestido bem descontraidinho, mas nada impede de você colocar um blazer. Ó, fica super bonitinho. Dá outra pegada, né? Maravilhoso. Vamos lá, gente, próxima peça. Deixa eu só pendurar. Aqui bonitinho. Essa aqui é a peça 10, hein? Peça 11 temos agora. Eu acho que é uma saia, deixa eu ver, uma saia preta, mais socialzinha, mais básica, tá? Fecha com um zíper atrás, maravilhosa. Peça número 11, está a R$20, tem 82 de cintura, 109 de quadril e 65 centímetros de comprimento. Peça 11, só R$20, o tecido é um crepe, ok? Peça número 12, temos agora uma blusa da Luigi Bertoli, de viscolaicra, tá, gente? Ó, fecha com zíper atrás, bem descontraída. Uma blusinha de viscolaicra, tamanho P. Ela é a peça 12, ela tá R$10, gente. Ela tem um rasgadinho aqui, ó. Estão vendo? Não aparece, gente, porque é bem na... Tá vendo? No zíper, mas enfim... Peça de promoção, só R$10. Peça 12, 99 de busto. Maravilhosa. Peça número 13. A gente tem agora. Deixa eu conferir se é 13 mesmo. Que eu me dei uma perdidinha ali. Ali era 12, né? Peça 13. A gente tem esse shortinho jeans, também bem basiquinho, tá? Meio manchadinho, meio mesclado. Ok? Peça número... Número 13, ele tá R$18, ele tem 82 de cintura. Eu tô achando esse quadril aqui grande. Ele parece ser tão pequeno, esse short. A gente, 100 de quadril, tá? 100 centímetros de quadril. Deixa eu ver a numeração dele aqui, se tem. Ele é da Sawari, tamanho 38, tá? 100 de quadril e... 26 de comprimento, ok? Da Sawari, tamanho 38, só R$18 a nossa peça 13. Peça 14, temos agora uma regatinha super bonitinha. Ela é mais curta, bem cavada, tá, gente? Com brilhos, ó, tem uns brilhinhos aqui nas asas. Beleza? Tipo um cropped, tá R$15 e tem 92 de busto. Deixa eu ver se vai mais um pouco. Ela, de fato, é um tamanho P. Ok? Só que é uma malha, né? A malha normalmente tem um pouquinho de elasticidade. Ah, vai até uns 95, 96, tá? Peça 14, só R$15, hein? Peça número 15, a gente tem agora um colete jeans. Ele também é um pouco mais curto. Tem um pouquinho de elastano, tá? É a nossa peça número 15. Está a R$25, tem 90 de busto, hein? Dá pra vocês botarem, ó, dá pra fazer, sei lá, jogar com uma camiseta, usar ele aberto. Dá pra usar só ele, nada impede. Beleza? R$25, peça 15, 90 de busto. Só que é um P, hein, gente? É, essa medida aqui é dele fechado. Olha, gente, até 94 de busto vai rolar, tá? Então, de 90 a 94... R$25, peça 15. Peça número 16, a gente tem uma bata linda, uma bata branca, bem esvoaçante, ó. O tecido é um crepezinho. Ela é toda, deixa eu botar esse preço pra dentro, pra gente mostrar pra vocês. Ó, toda bordada. Aí ela é bem esvoaçante em camadas. A etiquetinha dela tá falando tamanho 42, ok? Ela é a peça 16, deixa eu mostrar atrás. Ela é a peça 16, ela tá a R$23 e ela tem 102 de busto.
linda, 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 bem esvoaçante, super bonita, pra vocês arrasarem, gente. Eu adoro esse tipo de blusa. Engraçado que agora eu não tenho usado mais muita coisa assim, muito soltinha, mas eu acho muito lindo. Vamos lá. Peça 17, a gente tem agora uma camisa rosa de algodão. Ela é um pouco mais comprida, como se fosse mais um camisão mesmo. É a peça 17, tá R$20 e tem 115 de busto. Maravilhosa. Ó, ela tem aquela, como é que é o nome disso? O cunho mais compridão, que é pra vocês dobrarem. Ok? Linda, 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 gente. Peça número 17, R$20, 115 de busto. Peça número 18, temos agora, deixa eu ver se isso é uma blusa ou um vestido, é uma blusa, tá? Uma blusa de viscose, meio animal print, é uma blusa mais comprida, tá, gente? Ó, tem uma fendinha aqui na lateral, manga longa, estampa. Ela é a peça número, eu já me perdi da numeração. Peça 18, ela tá R$22 e o busto vai até 102 centímetros, tá? Bem bonitona aí pra vocês fazerem o look. Também usaria com uma legging. Eu gosto muito dessa combinação de... Eu falo muito de legging por causa do inverno. Eu gosto muito de usar bota. E aí eu acho que é uma peça que ela vai funcionar mais ou menos como se fosse uma meia calça, entendeu? Só que sem mostrar, né? Porque com a meia calça você tem que botar uma saia, enfim. Também funciona. Com uma saia preta aqui, ó. E aí põe o mesmo esquema embaixo, uma meia calça mais fina, mais grossa, tanto faz. Ok? Peça 18, R$22, 102 de busto. Peça 19, falando em legging, ah não, não é legging não, é uma calça meio bailarina, ela é um modelo flare, tá? O tecido é aquele tecido colmeia, essa calça aqui tanto dá pra vocês comporem looks, como dá também pra vocês irem pra academia, ok? Ela é a peça número 19, ela tá a R$20, cintura de 74 a 84, quadril de 92 a 104 e ela tem 106 de comprimento. Peça 19, só R$20. Maravilhosa para vocês arrasarem no look de vocês, hein? Agora peça 20, a gente tem um roupão. Isso aqui é um roupão de plush plush, tá? Bem bacana, ele é um rosa lindo, gente. Um roupão mais compridão. Dá para vocês irem, pessoal, galera da Hidro. Pode jogar por cima, pode usar em casa, enfim. Ele é um rosa bem bacana, ele é a peça 20. Ele tá a R$26. O busto dele vai de 98 a 110. A cintura de 96 a 100. Quadril de 100 a 116. E ele tem 100 de comprimento. Beleza? R$26 é a nossa peça 20. Pra vocês arrasarem até no lookinho casual pra ir pra Hidro. Mamamalha, tá? Eu vou considerar que é uma mamamalha também, da linha mamamalha. Peça número 21. A gente tem essa blusa, uma blusa mais descontraída. Decote em V. Tecido é uma malha, tá? Olha a estampa dela que bonita. Bem bacana. Põe um colar bonito aqui. Com aquela calça preta que eu mostrei pra vocês agora, vai ficar ótimo. Ela é a peça número 21, R$23 e ela tem 102 de busto. Linda, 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 gente. É um cinza e preto. Na verdade, é um cinza claro e um cinza escuro, né? Próxima peça, agora a gente tem uma camisetinha da Zara, gente. Bem bacana, ela é bordada, tá? Com umas lantejoulas aqui no meio, um tom de roxo. É uma camiseta de malha, só que bordadinha da Zara. Peça 22. R$22 e ela tem 101 de busto. E é uma cor linda, né? Ó, toda bordadinha. Atrás é liso, ok? Peça número 22, R$22. Peça 23, a gente tem agora uma blusa rosa. Bem bacana, um rosa mais claro. Ela funciona como um colete, tá, gente? Também, ó. Porque ela abre, dá pra vocês usarem ela como uma blusa fechada ou usar como se fosse um coletinho também. É uma opção que vocês também podem usar e abusar. Ela é tamanho 38, peça 23, R$20, 90 de busto. E também, ah, quero usar como um colete rosa. Gente, é uma opção linda. Põe uma camisa branca aqui por baixo ou uma segunda pele branca, coloca ela por cima. Uma calça jeans também vai funcionar super bem. Uma saia jeans. Muito lindona aí pra vocês. Próxima peça, peça 24. Gente, essa camisa é a coisa mais linda do mundo. Eu, pelo menos, acho. Ela é de crepe, tá, gente? Olha essa cor.
dessa blusa, que linda, tamanho M. Ó, ela tem esses recortes aqui, com uma renda super diferente. Toda no crepe, gente. Ela tá R$25 a nossa peça, 24, da marca Chocolate, tamanho M. R$25, tem 102 de busto. Peça 24, linda de viver essa camisa. Com uma calça branca, gente, uma sainha, enfim, tá? Fazendo um look mais casual, um look mais arrumadinho. Ah, mamãe, mas ela tem transparência. Mas aí usa um top bonito por baixo que vai super funcionar. Peça 25, a gente tem agora uma calça da Lelys, super linda. Ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ela é tamanho 38, tá? 38, lindíssimo. Olha o desenho, que bonito. Atrás, ó. Maravilhosa. Ela é tamanho 38, a nossa peça número 25. Ela está a R$28, tem 80 de cintura, 99 de quadril. Vamos ver se esse quadrilzinho aqui chega a 100, ou se realmente é isso aí. É isso aí mesmo, gente. 99 de quadril, 111 de comprimento. Ela é uma calça mais comprida, é uma cintura alta, tá, gente? Maravilhosa, R$28, peça 25. Peça número 26, a gente tem agora uma regata, toda trabalhada no brilho, hein, gente? Ela é um azul, toda das lantejoulas, olha só que linda que ela é. A parte de trás é um cetim trançado, ela é bem bonita, hein? Bem bonita. Linda, linda, linda. Ela é a nossa peça número 26. Deixa eu ver aqui se tem alguma marca, não. Peça 26, ela tá a R$22 e ela tem 95 de busto. Talvez até vista um buchinho maior, é só a gente abrir um pouquinho mais isso aqui. Aí pode ser que até uns, vamos botar uns 97, tá bom? Maravilhosa peça 26, R$22, é isso? R$22, 95 de busto para vocês arrasarem no look. Peça 27, temos agora esse cardigan, tipo um bolerinho, né? Eu falei cardigan, mas é bolero. De tricôzinho preto. Ele é ótimo também pra jogar por cima, assim. Um dia dá uma esfriadinha, vocês estão assim de alcinha, pode jogar ele por cima, ele amarra. E dá pra usar de blusa também, inclusive assim, virada, se vocês quiserem jogar o decote pra trás. Fiquem à vontade, né? Ela é a peça 27, ela está a R$25, tem 98 de busto. Maravilhosa. Peça número 28, a gente tem agora uma blusinha branca, super bonita também, super delicada, olha só, bem delicadinho, o tecido tem uma leve transparência, ok? Aqui a partezinha de trás, peça 28, ela tá R$18 e tem 92 centímetros de busto. Peça 29, temos agora um vestido meio leopardo. Um vestidinho bem básico, bem simples, tá, gente? Ele é a peça número 29, ele tá R$21. Deixa eu só dar uma conferidinha nesses tamanhos que eu tô achando muito grande. Ó, 102 de busto, 104 de cintura, ele vai abrindo um pouco, tá? E 120 de quadril. O comprimento dele é 94 centímetros. É um tecido mais fininho, um vestido mais simples, tá? R$21, peça número 29. Peça número 30, mas eu acho que é um vestido, não sei se é um vestido ou um macacão, vamos descobrir já. Deixa eu tirar daqui. É um macacão, gente, lindíssimo, um macacão de viscose com bojo. Ó, ele amarra aqui na parte de trás, tem elástico aqui nessa parte. E é lindo, é um macacão pantalona mesmo. Ó, tem uma abertura na perna aqui. Super, super, super linda a nossa peça 30. Deixa eu só achar a etiqueta aqui embaixo. Peça 30, gente, está a R$30, tem 95 de busto, 83 de cintura, 100 de quadril e 155 de comprimento. Peça 30, só R$30 esse macacão sensacional. Todo na viscose, bem lindo aí pra vocês fazerem um look incrível. Peça 31, temos agora uma calça, uma saia jeans, gente, olha só que fofa, do pirata, gente, um pirata caveira. Ela é uma saia, gente, bem pequenininha, isso aqui é um bordado, ó, de pelinho, é super bonito.
mas ela é pequenininha, tá? Ela é a peça número 31, ela tá R$15, ela tem 75 de cintura e 88 de quadril. Ela deve ser um 34, porém é um tamanho bem pequenininho. Tá só R$15 essa saia linda pra vocês fazerem um lookinho bem bacana aí. Peça 31. Peça 32 eu tenho agora. Mais uma Zara. Essa aqui é uma Zara meio de malha, tá? Uma blusinha de malha. Ó, ela amarra aqui. Eu acho que... Olha, ela parece ser um P. É um P mesmo, tá? Mas é uma malinha bem bacana. Ela é a peça número 32. Ela tá R$20 e o busto vai de 90 a 94. Tamanho P. Amarra aqui em cima. Manguinha longa. Não é... É uma longa, acho que 7 oitavos essa aqui. Beleza? Linda, linda, linda a nossa peça 32. Peça 33, a gente tem agora tipo um cardigan bem diferente, gente, tipo um kimono. Olha só, super estiloso. Vocês botarem aqui um shortinho jeans, eu acho que vai ficar bem bacana. Ele é todo no furinho, ó, nesse tecido furadinho. Bem lindão, bem comprido. Maravilhoso, ele é a peça número... Ele é da Clock House, tamanho P, tá? Peça 33, está a R$23 e tem 96 de busto. Maravilhoso, hein? Bem bacana aí pra vocês. Peça 34, a gente tem agora uma blusa. Ela é tipo uma camiseta, gente, da Marfino, de tricôzinho, sabe? Um tricôzinho meio de malha. Ela é bem bonitinho. Bem bonitinha. Ela está a R$20 e o busto vai até 114, gente. Linda, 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 linda. Ó, bem bacana. É um tecido amplo. Ela é branca e azul marinho, beleza? Peça número 34, R$20, 114 de busto. Lembrando para você que está chegando aí, seu primeiro vídeo, não esquece de mandar o WhatsApp se você tiver feito a sua primeira compra. As reservas são aqui no chat, tá? Por favor, leiam as mensagens que a Yael tá fixando aí das reservas que estão sendo feitas, para vocês depois não chegarem lá no WhatsApp e falar: ah, eu não reservei essa peça. Confirma, vê se ela reservou certinho, se tá tudo certinho, se é essa peça mesmo que você quer, que você falou, se a descrição bate com o número que você colocou. É importante pra gente evitar o cancelamento futuro, tá? Então leiam o chat, tá bom, gente? Agora a gente tem uma calça jeans com elastano, uma lavagem que eu achei muito bonita. Ela é a peça 35, está a R$20, tá? A cintura dela vai de 84 a 92, quadril de 100 a 110 e ela tem 102 de comprimento. Só R$20, peça 35, esse jeans bem bacana. É uma cintura média, tá, gente? Bem maravilhoso. Peça 36. Temos uma camisa branca bem bonita, com transparência, ó. Camisa branca é sempre um sucesso, não tem erro. Uma peça bem coringa também, que é legal a gente ter, que vai combinar com tudo que vocês quiserem usar. Ela vai funcionar bem, tá? Essa daqui é da Ave Rara, peça 36. Ela tá a R$28. Ela tem 93 de busto. Ela é linda, ela tem uma transparência bem bacana, um crepe muito lindo. Peça 36, R$28, da marca Ave Rara, hein, gente? Poderosa. Peça 37, a gente tem agora um vestido vermelho, tá? Ele é um vestido... Cara, eu não sei explicar esse modelo, tá? Um vestido. Beleza? O tecido dele é bem grosso, ele tem esse pés ponto em amarelo, ó. A costura dele é toda assim. O tecido tem um pouco de elastano, eu acho. Tem elastano, beleza? Ele é tipo um tubinho, tá, gente? Ele é uma modelagem, acho que ampla. Vamos ver a numeração aqui. Peça 37, R$24. O busto vai de 100 a 118. Cintura de 110 a 120. Quadril de 120 a 130. E ele tem 95 de comprimento. Ele é uma modelagem maior, um vestido grande. Peça 37, R$24. Ele é como se fosse um tubinho mesmo, tá? Peça 38. Eu acho essa blusa, eu achei essa blusa linda. Ela é um cropped, gente, bem soltinho no corpo. Então, ó, sabe como eu acho que ela vai ficar legal? Por exemplo, aquela calça de alfaiataria lá do início, a calça branca vai ficar legal.
uma pantalona cintura alta, preta, vai ficar bonita aqui. Olha, tipo uma regatinha bem soltinha, meio bata, mais curtinha. Linda, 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 gente. Achei ela maravilhosa, toda no crepezinho. Peça número 38, R$19,92 de busto. Beleza? Peça número agora 39. A gente tem o quê? O quê? O quê? Uma calça, pantalona. Olha, poderosa, gente. Ela é daquelas que tem a amarração, ó. Você vem, aí vocês amarram aqui na lateral, ó. Vocês podem fazer todo o charme. Ela tem tipo um tapa-bumbum. Eu vou usar essa expressão, não é bem essa, não. Num tom de vermelho, cintura alta, tá, gente? Peça 39, R$27,00, tem 78 de cintura, 102 de quadril e 105 de comprimento. Peça 39, R$27,00, um tecido esvoaçante bem bonito aí, pra vocês fazerem um look maravilhoso. Agora, gente, eu não trabalho com peça infantil, mas às vezes vem uma peça infantil ou outra aqui, pode ser que caiba até num adulto que for mais magrinho. Mas esse tricô é a coisa mais linda do mundo, é um tricôzinho da Zara. Super fofo, ele tem um leve brilho, tem essas borboletinhas bordadas, ó, nele inteiro, atrás também. Da Zara, tá, gente? Tamanho 9/10, tá marcando aqui na etiqueta, tá? Ele é a peça número 40, ele está a R$28,00, ó, e o busto é até grande. A questão é a cava da manga, tá? Lembrando que é uma peça infantil, beleza? Mas ele vai até 98 de busto. Eu vou medir a cava, porque é o que vai pegar isso aqui. Aí, de repente, cabe até num adulto. Ó, 40 de cava de manga, tá? Eu não sei quanto que eu tenho aqui de suvaqueira. Eu acho que eu não vou conseguir medir. Yael? Não, eu acho que eu consegui. Ó, eu tenho 39. Ele, por exemplo, caberia em mim, tá? É, e 98 de busto é o que eu tenho, mas ia ficar bem certinho, tá? Mas é uma opção, mas é uma peça 9, 10 anos, tá? Eu vou deixar registrado, porque aí eu falo, ah, vai caber, e aí depois vocês vão ficar brigando comigo, tá bom? Mas é linda, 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 linda. Nossa peça 40, R$28,00, hein? Peça número 41, temos um blusão, cara, esse é vermelho, hein? Um blusão vermelho com brilho, ó. Gente, eu gosto tanto quando eu ponho vermelho, ó. Eu acho que dá uma... Eu fico bem, né? Por isso que eu uso tanto vermelho. Enfim. É, ele tem uma leve acetinado o tecido dele. Vamos filmar aí bem de perto, tá? Ele é um blusão mais solto. Ele é a peça 41. Ele tá a R$20,00. E ele tem 122 centímetros de busto pra vocês. Fazendo um look incrível, hein? Peça 41, hein? Peça 42, o que que temos, mamá? Agora uma ciganinha, gente. Uma ciganinha de viscose. Vou até mostrar pra vocês como ela ficaria, porque ela é linda. Uma ciganinha toda na viscose, olha só que bonita. Linda, olha a manga que linda que ela é. Ela é um fundo preto, ela é bem bonita, tá? Ela é a peça número 42, ela tá a R$22,00. E ela tem 100 centímetros de busto. Pra vocês arrasarem nesse look lindo. E fazerem, ó, põe uma calça preta também. Próxima peça, gente, peça número 43. A gente tem agora um tomara que caia preto, lindo, gente. Ele é um modelo incrível. Primeiro que ele tem esse detalhe, ele tem bojo, tá? E ele tem esse detalhe de setinha aqui embaixo do busto, vocês amarram atrás. E a saia é bem soltinha, tá? Não é um vestido de festa nem nada, ele é uma viscolaica, é um tecido mais casual mesmo. Mas é uma peça incrível, gente, incrível. Ele é a peça 43, ele tá a R$24,00. O busto dele vai até 105, de 95 mais ou menos a 105. 95 de cintura e 128 de quadril. O comprimento dele é 86 centímetros, mas ele não é mega curto, porque a gente tem que lembrar que tomara que caia, a gente vai partir a medida daqui, tá? Ele vai ficar mais ou menos na linha do joelho, ok? Lindo, lindo, lindo. R$24,00, peça 43. Esse vestido de parar o trânsito. Peça 44. A gente tem agora mais uma blusa. É um vermelho também bem vivo. Indo mais até pegando laranja, será? Ele é mais alaranjado que essa outra, ó. Não sei se no vídeo vocês vão conseguir ver. Agora, a coisa mais linda dessa blusa, assim, vocês olhando de frente, uma blusa básica de viscolaica, mas olha o detalhe das costas, tem esse trançado lindíssimo. Peça número 44,
R$20, busto de 90 a 110. Gente, joga um colar bonito. Aqui no final hoje eu nem botei. Gente, eu não botei brinco, não botei colar. É muito estranho. Agora que eu me dei conta, eu saí com tanta pressa que esqueci de pôr tudo. Vamos lá, gente. Próxima peça. A gente tem agora uma blusa, também uma ciganinha, tá? Uma ciganinha fundo mais claro. Essa aqui é um pouquinho diferente daquela. É um fundo mais claro. Ela tem elástico só aqui no ombro. Tecido também uma viscose. Linda, linda, linda. Eu gosto muito desse fundo claro para as coisas. Maravilhosa. Ela é tamanho G, peça 45. R$20,98 de busto. Vai vestir acho que um 42, até um 42, tranquilamente. É uma ciganinha também, tá, gente? Vocês vão usar assim. Bem maravilhosa. É que o elástico dessa é no ombro, tá? Linda, linda, linda. Peça número 46. A gente tem uma regatinha da Hollister. Azul marinho, com detalhe, ó, em renda aqui. Olha só que linda. Atrás também, ó. Bem bacana. Ela é a tamanho P, peça 46, R$19, busto de 88 a 94. É uma malinha também, tá? Com boa elasticidade. E esse detalhe de renda aqui da Hollister, R$19, peça 46, ó. Maravilhosa. Peça 47, que vai super combinar com essa regata. A gente tem uma calça de cetim, uma pantalona de cetim, ó, bem soltinha. A cintura média para alta, ela é da Ecos, da marca Ecos, ok? Tem bolso atrás, ó, tem a marca dela aqui. Ela é toda no cetim, é mais uma pantalona mesmo, mais soltinha, ok? Só é pequena, eu acho. Vamos lá, ela é a peça número 47, ela tá R$22. A cintura vai de 70 a 84, quadril de 100 a 106 e ela tem 112 de comprimento, beleza? Peça 47, esta pantalona. Foi uma regatinha, a regata azul marinho que eu acabei de mostrar. E o body que eu vou mostrar agora. Vai super combinar com essa calça. Vocês podem botar tanto uma regatinha e jogar um blazer aqui de repente também. Como o bodyzinho branco, que eu acho que até que fica mais bonito. Então eu vou mostrar agora a nossa peça número 48 da Vida Bela, tamanho P. Ele está a R$21. Um body branco básico. É, vamos às medidas. Ó, fecha aqui com um botãozinho. Ele é a peça número 48. Está a R$21. O busto dele vai de 80 a 106. Cintura de 62 a 86. Quadril de 80 a 106. Peça 48, R$21. Esse body lindíssimo para vocês. Peça 49, temos agora um sobretudo, é isso? Não, é um casaco da Hering, tamanho P. De ajustar, tá, gente? Vocês ajustam atrás como se fosse um sobretudo, num tom de bege. Tecido também super gostoso, forrado, da Hering. Maravilhoso. Ele é a peça número 49, ele tá a R$33. 93 de busto e 80 de cintura. Peça 49, R$33. Esse sobretudo begezinho, vocês põem abertinho, ó, ajusta. Ele é maravilhoso. Peça número 50, temos agora um blazer. Um blazer mais daqueles maiorzinhos, sabe? Que nem os que eu trouxe essa semana, parece um pouco, né? Peça 50, ele tá a R$35 e ele tem 100 de busto. Ó, ele é tipo uma lãzinha, bem bonito também. Vou vestir aqui pra vocês verem. Super lindão, ó. Também dá, o meu vestido hoje também tá combinando com tudo, hein, gente, ó. Também uma opção, ó, pra vocês. R$35 a nossa peça número 50. Meninas, eu quero mostrar dois sapatinhos, tá? Que é de algum outro vídeo que veio, são peças extras hoje, tá? Primeiro uma Melissa, que eu achei ela maravilhosa, combinação de cores. Sensacional, ó. Um rosa com vermelho, super fofa. Ela tá entrando aqui como uma peça extra, ela tá R$25. É uma Melissa tamanho 35, tá? Então se alguém quiser, é só colocar aí no chat, quero a Melissa, beleza? É, e a outra peça é uma sapatilha também, bico fino.
Eu vou baixar um pouquinho o preço dela, vou botar R$15 essa aqui, tá? Tamanho 39, beleza? Ela é dessas de ajustar aqui. Só R$15 também como peça extra, quem quiser é só colocar. Quero sapatilha de verniz, tamanho 39, R$15. Maravilhosa, gente. Aí vocês anotem aí, elas vão entrar como duas pecinhas extras pra vocês, tá bom? E meninas, esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado. Amanhã tem mais, gente. Amanhã tem mais, quarta-feira tem mais. A gente vai estar aqui essa semana toda trazendo muitas novidades pra vocês. E eu espero que vocês gostem, hein? E é isso, gostaram? Bom, se você fez a sua primeira compra, não esquece do WhatsApp. O WhatsApp ficou aí na tela o vídeo inteiro, 11 94 211 3057. Manda um WhatsApp pra gente, fala o nome que você usa aqui no YouTube pra gente conseguir localizar a sua reserva, poder te explicar como funciona tudo certinho, tá? E é isso, meninas, um beijo muito grande. A gente se vê amanhã às 9 da noite pra mais um Brechão Live.